Ora, muito boa noite, meus amigos. Estamos a altas horas da noite aqui em Lisboa, em Portugal. E estamos preparados para ver o novo trailer do grande filme de terror produzido por James Gunn, Brightburn. Dizem que aquilo é tipo um super-homem para meter medo à malta. Uma origem de super-homem para meter medo à malta. Agora não sei se é verdade, se é mentira, mas nós vamos checar isto. Temos ali o Chucky preparado, Baltazar e o Gizmo. Pessoal, vamos a isto. Terror é terror. Ali o nosso amigo Chucky sabe melhor do que ninguém como é que é malhar neles todos. Por isso estamos todos preparados. Estás pronto, Salvador? Está tudo calmo ainda. Ainda é de dia. Mas já está a dizer que é produzido por James Gunn, já para dar a conhecer à malta. Tá a dizer ao miúdo que ele é diferente. Acabaram de ter alguma coisa dentro dele, se calhar. Já está a dizer ele que ele é especial. Estás cá por uma razão. Agora é que é, agora é que é. Uma coisa é garantido, temos filme, Brightburn, isto está mesmo a dizer já no nome, isto é para meter medo à malta toda. Por isso preparem-se, meus amigos, vem aí bom filme para 2019. Muito bom mesmo. Chucky, o que é que achaste disto? It's showtime! Baltazar, como é que é? O que é que achaste deste filme? Achas que é bom? Vamos ver, não vamos? Tu é que sabes, tu é que decides, pá, vocês é que decidem, a gente vai ver. I am Chucky, the killer dog, and I dig it! Esse é que é bom! E tu, Gizmo, o que é que achaste? Vamos ver isto? A malta está um bocado naquela ainda, está indecisa, vai, não vai, mas é assim, eu gostei do trailer, eu quero ir ver. Se eles não forem, problema é deles, pá, mas eu vou ver, eu vou ver. Por isso, meus amigos, aqui ficamos com mais esta grande reaction aqui com os nossos amigos. Por isso, não percam o próximo episódio, porque nós também não. Fiquem bem, meus amigos.